apareça a transmissão. Já estamos online, mais uma transmissão. Esse pessoal maravilhoso, divertido, que curte o Sátio. Daqui a pouco, o senhor André Alpino, com o de sabor de chocolate, estará aqui entre nós. Gin, você quer aparecer aqui? Aproveita. O Gin não quer, gente. A Gin não é uma bebida, não é? Depende. Onde? Gin? Bebida? É. Calma. Sabia. Cadê? Não. Sabia. Direito de resposta. Você tem direito. Qual é o que você quer? Vai, direito de resposta. Eu sabia que eles iam fazer essa piada de Gin. A gente ia fazer. Então, senhor André Alpino, você tem que aparecer ao caixa. Então, galera, está começando esse bate-papo com essa lenda, até por conta da idade, né? Foi legal? Você foi do casal com quem? Ah, um par de bandos, gente. Tem um daqui uma lenda. Ele é uma lenda, viva. Viu? E como é que foi o Betinho nascendo? Estou conhecendo essa lenda viva aqui, estou muito feliz porque realmente é uma pessoa que ele me odiava quando ele me conheceu na internet, ele fala isso várias vezes. E agora a gente tem uma relação harmoniosa, muito legal. E provavelmente quando eu for acabar, itens da coleção desse mirar. Tá? Seguinte. Quem é o Francimar em sua essência? Em primeiro lugar, eu nasci da minha mãe, né? Bacana. É 1900 em carne assada. E foi bom mesmo, verdadeiro, este nome é nome de bandido. Mas o nome é Francisco, tá? Diferença monja, então pode me falar. E por que Francimar? Meu nome é Francimar, veio do meu tio, que andava muito no mar. Aí, como ele tiraram o cisco e botaram o mar. Aí, foi o cisco do mar. Se não tiver mais essa pessoa, aí me enrolou agora. Enrolou? Mas então, homenagem ao meu tio, meu pai. Mas então, senhor Francisco Mar. Francisco Mar. Não, só Francisco Francisco. Não, Francimar. Uma das coisas que você é conhecido é por ser da família colecionador, com esse sobrenome, uma família gigantesca no Brasil. Mas como é que surgiu essa paixão de colecionar desde o início assim? Eu comecei em 1900 também, quando eu era menino. Sim. E a minha mãe presenteava a gente com brinquedos e aí eu ia assistir sobre a época do Balão Mágico, eu assistia com o desenho do Mato. Aí comecei com uma casa e a gente mandava aquele gibi, como a gente chamava na época. E aí eu colecionei muito gibi. Depois que a gente tinha da Herói, que a gente via no Jornal Sábio, e também amigos através das revistas da Herói. E aí foi, começou essa paixão por colecionar. Eu passei uma certa época sem colecionar. Quando eu voltei a colecionar, foi através de um amigo que me deu um chumbo, que eu estava lendo o Jornal de Presente. E aí eu comprei, cara, começou a ter aquela coisa de comendo de topside saindo na internet, na cabeça. Aí, meu amigo, na fracassa, eu conheço nostalgia, e meu papai começou nostalgia. E começou também os metalbídeos, topside em geral. Topside em geral, isso é muito importante. Uma das coisas que o meu patrão falou é que você tem uma história muito bonita de vida. Assim, você construiu muitas coisas através da coleção. Como a coleção mudou a sua vida? Olha, o Casacarteiro, a coisa mais importante que toda a coleção é o Jasper. Pra mim, o Jasper, eu posso me perguntar, eu tive a declaração para o Jasper, ele trouxe a nostalgia
O patrão está, é uma pena lá, olha só. O patrão aqui, ó. O patrão está maluco. O patrão vai beber tudo, pense. O patrão está maluco? Oi. Seguinte, você falou do Jasper. Como é que foi você lá na Garra da Pedra, mais ou menos? Qual foi o seu primeiro contato com o Jasper? Como é que veio essa história sua da ligação com o Jasper? O Jasper, como é que eu conheci o Jasper? Por onde começa a carreira? O que já foi a primeira vez? Eu, 14, 15 anos, fui pra casa com o vizinho do meu amigo, a lá da época, a vida tá certa, né? Quando ele me deu, olhando o cara ali, cara, eu fiquei de vontade, eu disse, putz, eu vou pra lá, saí, aí o meu amigo olhou pra mim, não, é uma série japonesa, é um desenho japonês, cara, é sério, né? É um desenho japonês, já. Daí pra frente, cara, foi só alegria, né? Eu fiz muitos vídeos, né, de desastre, mas... Mas tipo, o Manchester se rendeu já. E assim, hoje a gente tem um episódio que nunca passou no Jasper. Você já teve contato com esse episódio que nunca foi passado no Jasper? No episódio final. Então tem espaço para a manchete contar os episódios finais da série que eu saco. A manchete, quando ela antes de ela colocar até mais episódio, tipo 10, 12, é precisava todo o transporte. Aí de novo, isso é o problema. Eu já assisti o final do Jasper, já não estava no chat, não, provavelmente ela estava lá, só que eu tinha o próprio. E também, a mesma coisa aconteceu com um episódio, se fosse uma história de 82, eu tinha uma também que era a mesma coisa. Nós temos os desenhos animados, o Rimei, o Thundercats,
e meu tenho toda, obrigado, quer dizer, quase toda a coleção dos anos 80, né? Lá da Filmeiro, onde a gente assistiu uma montagem, assistiu um show da gente e depois veio que vai. Minha impressão, depois de gasto, mais a que eu mais uso, eu tenho uma mulher para o Rimeiro. Tanto que até no final do Bom Dia do Colecionador, um programa maravilhoso, diário, sempre de manhã, agora estou lembrando que eu queria saber se você é a Xuxa ou a Ana Maria Braga do Nordeste. A gente não sabe ainda. Ah, eu sou a Xuxa! Você é a Xuxa? É a Xuxa. Ele termina os programas, gente, com os conselhos do He-Man. É muito legal, porque são vários conselhos que eu não obedeci, por isso minha vida está desse jeito. Então, vocês, por favor, sigam os conselhos. É uma dica que eu dou para vocês. E eu acho que é muito legal isso, porque o Francimar, ele gosta de trazer esse espírito, esse espírito inocente. Não tão inocente. O espírito assim, existe uma coisa. O espírito de porco. Não, isso aí é uma madrugadão. Aí já é outro programa. Mas eu tô falando no Bom Dia, ele traz o espírito juvenil, um jovem pra gente. Como assim, mano? Conta pra gente. Tem 80 pessoas no mundo, 80 mil, milhões de pessoas no mundo amargurado nesse momento, eu sei. E como é que faz pra manter a criança interior vivo igual semana daí? Isso daí é um feito muito legal. Cara, eu vou falar aqui como eu comecei com o Bom Dia do Colecionador. Eu vivi na época de ouro, nos anos 80, onde tinha muito cabelo infantil, até ali, finalzinho de 90. Então, pra mim, eu vou ter um colecionador com o sonho de querer ser um apresentador infantil, de produtos infantis. Quando eu iniciei, era. Eu tava voltando na aula, na época, eu tava com o dinheiro, né? E aí eu disse, pô, cara, eu vou criar alguns ingredientes da sonha, alguns produtos infantis. Se der certo, eu vou colocar o desenho, eu vou colocar o desenho. Eu tava um lado falando de você. Deus maravilhoso, que me deu essa energia para todas as manhãs, tá ali levando pra galera. E eu tenho que agradecer, O famoso Wendy. Também sou esse senhor multibloco. Você é novo. Eu sou novo. Tem que ter paciência com quem está começando. Né? Eu estou pensando agora, então está tudo só. Aí então deu certo, cara. Porque hoje a gente está aí. Gente, o Bom Dia traz muita coisa legal para a galera. Eu já recebi vários elogios. Um triângulo
Qual é o trilho? Francisco, gente, todo mundo é Francisco, acha que esse tour é legal. Obrigado, obrigado. Você volta pra conversar mais com a gente. E você, o que você gosta desse homem aí, maravilhoso? Ah, esse é maravilhoso. E aí, é o que todas as histórias, eu sei de tudo, mas a gente não vai trazer aqui porque a gente, o meu caminho já é uma pessoa, mesmo que eu me é uma pessoa maravilhosa que eu vou fazer mais. Maurício Guache, temos informações. Há informações novas aqui, sendo a nossa equipe. Agora é a hora do Ceia. Vou soltar uma meteora dele. Eita! Seguinte. Uma pergunta que os fãs me fazem no estudo do Ancimar é: Ancimar, assim como Ana Maria Braga tem dois no Zé, ele usa a TV Belão, cada mascote do Ancimar colecionador vai ter? Vai ter um fantoche? Quem quer fantoche no Bom Dia do Ancimar levantar a mão aí? Ninguém, olha, só que triste. Eita, foi triste, né? Essas pessoas não querem muito bom, mas você, me conta, menino. Esse fantoche é um fantoche toda de uma coisa também. O seu amigo, não é? Que seria muito legal a gente ver isso no próximo. Eu já sou um fantoche. Aqui, ó. Aqui é o manipulador do fantoche aqui. Eu, o manipulador jamais. Vê que sorrateiramente. Uma coisa que eu quero saber de você, além do colecionismo, é você que monta as paixões, além do colecionismo. Então, conta aí, qual anime você gosta de assistir? Qual recomendar pra você ter qual eu gosto? Qual eu gosto? Qual você gosta? Qual eu sou fã? Qual você é fã? Mesmo que eu esteja vestido com seus livros aqui, você dos cavalos. Eita, a intriga tá acontecendo, espanhol. Você quer uma foto, Ceia? Eu sou fã da Ceia. Vem aqui. Vamos ver. Então, Gustavão.
Sim, temos comida aqui. Publicidade. Publicidade. Aonde que a gente assiste oficialmente um pedaço? Assistir a Saiu já com em 2 horas, é Cinecast, lá na Crunchyroll, galera. R$15, pichincha. Você tem direito a vários animes dublados, revisados. Você está sempre vendo muito tarde. Então, teve recentemente o Curso Piari, né? A continuação do Carinha de Itália. Esse eu trabalhei na revisão, então. Sucesso, tem os lados, tem os lados, e é isso aí, 15 pila por mês, cara. É só deixar de tornar certas bebidas, cara, garante a vida de qualidade. Olha só quem chegou, temos que explicar, daqui a pouco a gente vai jogar uma vida com ele, mas voltando lá, então, se vocês gostam de dublado, é um lugar, se vocês gostam de legendado, é outro. É, falando nisso, a Crunchyroll já vai mudar. Ah, eu quero ver, que está bem. Imagina que a conversa se aproximava, o Gustavão e o nosso querido Hendrick. Tá beleza? É isso aí. Valeu, pessoal. Estou muito bom participar aqui do evento. Estou louco para ver as aplicações aqui que o Sonica preparou para o pessoal. Beleza? Sério, João, você muito obrigado, Francimar, voltamos com você. Estamos de frente. Aliás, daqui a pouco tem. Vocês pediram. Teremos o frente com o Francimar. Daqui a pouco teremos as perguntas mais capciosas do Brasil. Você é a próxima, velho, Francimar. É aquela pergunta que vai encalçar o Francimar no canto ali. Daqui a pouco temos. Daqui a pouco temos, aí depois temos as perguntas, tá? Eu posso falar como é que começou o meu canal? Não, eu ia perguntar justamente isso. Você escreveu, meu amigo? Não, uma pergunta original. Não, eu tô aqui. Como começou o canal Francimar Colecionador? Conta pra gente. É, eu sou o Francimar Colecionador. É, e... Eu comecei o canal Francimar Colecionador com uma brincadeira, mas em limitações. Cara, como eu tenho essa coleção, eu vou botar o nome do Francimar Colecionador. Mas comecei com uma brincadeira, mas em limitações, eu tenho que estar certo. Mas ninguém deu os streamers até hoje. E a iluminação do Salsicha do então faça essa imitação. Salsicha e gente, ó. Momento de imitação. Ricardo. Chupa, Ricardo. Ele vai imitar. Chupa, Ricardo. É, então vai lá. Há um momento de imitação agora. Então, Ricardo. O Ricardo vai poder imitar triste. Mostra sua imitação pra ele. É, o primeiro foi Salsicha, né? Que eu imitei ele. Primeiro vídeo mesmo. Estúpido, meu filho. Cadê você, estúpido? Eu acho que vai tomar aqui de frente com ele. Não, minha biscoito, desculpe. Por que você está conversando assim comigo? Eu que faço a pergunta. Estúpido, eu acho que eu sou um mestre, um giro, um pimenta cabeça, não. Eu não tenho problema.
Não, eu acho que vai comer biscoitos com sua mãe, não. Eu já comi biscoitos com e não é bom, gente. É ração. Então não comam, tá? Não sei se vocês viram cachorro, mas já tem que comer, tá bom? Moça! Eu não consigo, eu fico rindo. Aqui, ó. Oi, Kiko. Ele vai voltar, ele vai voltar também com os médicos, porque a gente vai.
trazer o Brasil de volta ao ponto. Em breve, a gente vai ter que trazer também para o Madrugadão do Volta ao Mundo. Aí o Madrugadão hoje, aí como é que transformar vocês? Como foi a entrada de Maurício Vasco no Madrugadão? Cara, o Maurício vai fazer parte. Jesus tem informações mais a futuro. Maurício pagou, foi pago de propina. Propina para Maurício, não pagou. O Maurício, ele puxou muito tempo no chat. A gente tá fazendo chat no Madrugadão. E ele começa a fazer as coisas, coloca um topo-chat pra dentro do Madrugadão. E, cara, é muito da hora que traz as séries antigas, que traz as séries novas. Então, eu falo aí tudo pro Madrugadão, bota os desenhos no teste. Falando nisso, o menino André, daqui a pouco compareça aqui quem quer, sabe dessa amizade. Senhor André Albino, André ou Albino não ouve, ele não ouve. Daqui a pouco você vem cá. Saindo daí você vem cá pra fazer. Ricardo do Mauro que está matando a fome. Ricardo do Mauro. Ricardo. Pega aqui a água aí, por favor, meu. Tem que trazer água, gente, hidratação. É super importante. Super importante. Então, o Madrugadão virou esse quadro. Isso. E aí, ele veio se concentrando. Eu sei que o último Madrugadão, vocês falaram sobre o Superman, que é muito legal. Isso. Mas o Madrugadão volta esse ano ou só que vem? Então, gente, ó, aviso, a nova temporada 2023 do Madrugadão volta ano que vem. Assim esperamos, né? Queremos essa voz. Muita gente quer o retorno ao Madrugadão depois do que eu fiz lá. É, porque o Supa acaba. O biólogo é ele, mas eu vou falar sobre algumas coisas de biologia que acabaram não soando bem. Então, assim, eu peço a vocês, mas eu me recado no lado bom do vídeo. Se bem que ela não se gosta, caindo no campo de campeões. Foi, porque agora eu já gravo o vídeo com o PSM, pode ser o meu cliente do mundo. Meu amigo, por que tem que gostar as lives se você passar com o bigode e cair? É uma maldição. Então, eu conversei ontem com meu amigo André Albino e a gente está procurando um parceiro do nosso bigode, porque eu acho que meu bigode é uma pessoa de bonita e aí a gente vai pesquisar o quanto ele raspa e ele exorciza. Vai ser a navalha com água dele. Pronto, tá aqui o nosso parceiro do canal, o próximo colecionador, André Albino. Senhor André Albino. É eu. Me pergunta uma pergunta que não quer calar. Como você aceita? Quando foi feito o convite? Qual foi o valor que ele te pagou? O que fez você entrar no quadro? Como é que foi? Conta aí. Qual é o valor? A gente não costuma revelar. Não, é discreto, é desconhecido. Mas quando você se trata de valores tão altos, né? Valores tão altos. A gente devia estar falando. Qual item que é colecionamento de FIFA? Essa é a pergunta que nós temos. É, alguns bonequinhos do momento. E aí? Na Copa. Pagamento, dinheiro. Mas assim, a gente está pensando que é uma parceria que está dando certo, né? É, agora sim. Eu tenho seis meses de pagamento. Breve, 5 anos serei efetivado, finalmente vai assinar minha carteira, você sabendo. É, o período já está acabando. Mas assim, eu tô vendo que vocês dois têm uma conexão muito boa. Como vocês, assim, mas eu sei que tem que disputar com o Maurício, que também tem todo mundo que disputa com o Maurício Baixo. Mas existe uma conexão muito. Só uma coisa, o Maurício Baixo, o Maurício Baixo, está muito. Então, o André, ele agora fica com a
dessa parceria entre os dois, de novidade, que é o aproximado. O nome dela aqui é pelo que lá para todo o senador, quem tem o número me trouxe? Apareceu ela. A Xuxa. Exato. A Xuxa. Aí o repente, o nosso amigo do Nordestino entrou na minha vida e então, eu vou aí até agora. Agora tem uma pergunta ao vivo. Assim, causa intriga na fila. Eu gosto. Tem alguma coisa que você está dando assim? Ah, como é na sessão de semana? Alguma coisa que você gostaria muito de ter que aproximar dentro do seu plano de dele? Cara, eu gosto muito da qualidade do meu irmão. E ele tem as espadas na espada de mim e a minha só se eu fosse lá, só ia ser difícil esconder pra ter alguém com os caras são bem grandes. Mas eu vou Albino, muito obrigado pela sua presença aqui. Eu tenho que pensar que é ele a falta. É a justiça com a educação. Agora, chegou o momento. Vem aí. Oi. Vem aí, gente. Eli, você sabe que momento é esse? O momento de... De frente com o aproximar. Sim. Vamos lá, gente. É a hora, Jesus. Vamos lá. Aproximar, começar. Hoje eu converso com ele. Aproximar, o colecionador. Muito bem. Aproximar. Oi. Me conta uma coisa. É uma. Colecionar é. Vida. Colecionar é vida. Vida. Vida, vida. Assim. É, é minha mãe. Ai, difícil, é difícil. Onde? Tá. Não. Tá. Sim. Vamos começar aqui. Me conta. Conta. Conta, eu faço 170. Um filme sentado. Chega. Um filme pra assistir depois do... Espera aí que eu tô com o
Rangers, do 2. Uma cor pra ser Rangers. Uma cor pra ser Rangers. Vermelho? Se trocar lugar com o personagem da ficção, você trocaria com? Já! Você tem uma carinha do Amor na briga? Já também! Já do mundo, é mais bonito do que a gente vai passar. Mas você não usa nem? Outra pergunta: qual é o signo do cabelo dos dois dias? O signo? O signo? Cara, eu sou de peixe, mas é. No cavaleiro. Cavaleiro. Signo. Não signo. Você que ascendente Pegasus, por favor, se apresente. Não, por isso eu falei, meu signo já teve, mas agora eu vou trabalhar de Pegasus. Três pedidos por seu nome. Eu queria voltar aos anos 80, mas sempre me lembro que eu não vou me trazer. Por favor, realize o seu nome, realize todos os pedidos. Uma inspiração para você. A minha mãe. O medo. Caramba, gira. O medo vale. Um sonho. Aproximar. Ser rico. Aproximar. Três, o top 3 itens da sua coleção. Já. Uma palavra que significa? Cara, felicidade. Francimar, colecionador. O que é a vida? A vida é muito boa quando você vive o que você gosta. Francimar, colecionador. Por Francimar, colecionador. Como é que significa isso? Você tem que falar quem é você que você é. Ah, eu sou aquele cara que viveu a vida com felicidade. Então, galerinha, tivemos o de frente com o Francimar. Vocês pediram e veio aí. Muito obrigado, meu amigo, pela entrevista. Você é ótimo, cara, apresentador do público. Não, gente, eu não sei apresentar. Eu só venho cá, pego o microfone e falo umas coisas. É isso que eu faço, tá bom? Gente, muito obrigado. Não, não é meu diferente também, então muito obrigado a todos. Daqui a pouco nós vamos pro palco, nós vamos dar uma coisa. Não sei, me chamaram, eu estou saindo. Obrigadão, em breve tem mais diferente com o ex. Outras coisas, né?